Muito bem, eu quero saudar a todos com a paz do Senhor, especialmente a você, nosso telespectador. Obrigado pela sua audiência e quero parabenizar nesse momento a todos aqueles que fazem a Igreja Evangélica Deus é Espírito no Ceará, em Pernambuco, em todos os lugares onde nós temos a Igreja Deus é Espírito. Meus parabéns ao Ministério, à Igreja, aos pastores. Parabéns ao pastor Oliveira, nosso pastor presidente, fundador da igreja, pastor Edilson, sua esposa. Parabéns a essa família, o Abel, a Abimael, a pastora Ruth, que são os filhos do pastor Oliveira. Essa família que tem dedicado esses 40 anos à obra de Deus, especificamente à igreja Deus é Espírito. Parabéns. No livro de João, capítulo 4, versículo 24, está o nosso título: Deus é Espírito e importa que os que o adorem, o adorem em espírito e em verdade. Deus é Espírito. Esse é o título do nosso ministério e estou muito alegre e feliz por estar fazendo parte do ministério há 39 anos e 6 meses. Por participar do primeiro batismo em águas, ao lado do pastor Oliveira. E graças a Deus, porque Deus honrou a fé do pastor e a obra tem crescido, o ministério cresceu. Hoje nós alcançamos aí muitas cidades do Ceará, alcançamos também uma parte de Pernambuco, onde nós temos ali nosso pastor Paulo Alencar, que é o nosso pastor do estado de Pernambuco. Então, gratidão, gratidão é a palavra que chegou à nossa mente, à mente do pastor Oliveira, por esses 40 anos de fundação da Igreja Deus é Espírito. A você, meu amado irmão, na mais longínqua cidade do estado do Ceará, como Quixelô, Iguatu, Acopiara e outras cidades, Sobral, Camucim, enfim, aonde pastor Oliveira tem levado a mensagem da salvação através da Igreja Deus é Espírito. São homens e mulheres que têm dedicado suas vidas ao lado do pastor Oliveira. Eu sou grato a Deus por mim, pela minha esposa, a pastora Núbia, que nos dedicamos a esta obra há 39 anos e 6 meses. E estamos aqui, como disse Caleb, estamos hoje tão fortes, tão alegres, como no dia em que conhecemos a obra e tomamos a decisão de fazer parte desse ministério. Meu amado irmão, pastor, evangelista, presbíteros, diáconos, cooperadores, membros e congregados da Igreja Deus é Espírito, parabéns a você. Permaneça, seja mais um que vai lutar pregando a palavra de Deus, anunciando o Evangelho sob a égide da bandeira Deus é Espírito. Leve esta mensagem, como o tema nos diz, o título da igreja, Deus é Espírito, e importa que os verdadeiros adoradores o adorem em espírito e em verdade. Que Deus em Cristo nos abençoe e que, se Jesus não voltar logo, nós possamos estar aí com mais 40, 60, os anos que o Senhor permitir que a igreja, como noiva do Cordeiro, permaneça na terra. Sou grato a Deus, quero aproveitar o momento e agradecer a você, meu irmão, minha irmã, que orou por mim, pela minha esposa. Você sabe que nós tivemos hospitalizado com o coronavírus e passamos um momento difícil, mas o Senhor nos poupou, não era o nosso tempo de ir. Jesus atendeu a oração da igreja e nós voltamos. Quero agradecer especialmente à Igreja de Horizonte, onde eu estou pastor, estou pastoreando ali há mais de 20 anos a igreja, e a Igreja Deus é Espírito em Horizonte demonstrou um grande amor pela minha pessoa, pela pessoa da minha esposa, a pastora Núbia, e nosso muito obrigado. E quero ser grato a Deus também pela vida do pastor Oliveira, que também esteve hospitalizado, passou por esse momento, mas glória a Deus, não era também a sua vez ainda, o Senhor lhe curou, lhe guardou, e nós estamos aqui comemorando. 2020 é o ano dos 40 da igreja. 2020, a pandemia só atrasou um pouco,
os nossos projetos, mas nós vamos terminar 2020 comemorando com grandes festas em várias cidades os 40 anos da Igreja Deus é Espírito. Que Deus abençoe e continue orando por nós. E se quiser nos conhecer, sou o pastor Antônio Santos, da Igreja Deus é Espírito, em Horizonte. Estamos situados ali no bairro Diadema 1, na rua 4, número 105. Parabéns a vocês. Quero também lembrar dos irmãos de Barreira, pastor Florenço e a Igreja de Barreira. Deus abençoe a vocês. E muito obrigado pela oração e pelo amor de todos vocês. Também irmãos de outras igrejas que oraram por nós, de outros ministérios que oraram por nós ali em Horizonte. Nosso muito obrigado. Gratidão é a palavra mais completa que nós, como Igreja Deus é Espírito, encontramos para dizer obrigado, Senhor, obrigado a você que ora por nós. Deus abençoe, meu muito obrigado.
No Evangelho de Marcos, no capítulo 4, glória a Deus, capítulo 4, no verso 35, vamos ficar de pé? Nós vamos dar como tema dessa mensagem: não temas as tempestades. Glória a Deus. 4:35 diz assim: naquele dia, sendo já tarde, disse-lhes: passamos para outra margem. E ele, deixando a multidão, levaram consigo. Assim como estava no barco, havia também com ele outros barquinhos. E levantou-se grande temporal de vento, e subia as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia de água. E ele estava à popa, dormindo sobre uma almofada. Despertando-o, dizendo-lhe: mestre, não te importa que perecemos? Ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: cala-te, aquieta-te. E o vento se aquietou. E houve grande bonança, e disse-lhe: por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé? Sentiram um grande temor e diziam uns aos outros: mas quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Feche os seus olhos. Dirigimos uma oração. Querido Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, acima de tudo, Senhor, nós sabemos que na vida há verdadeiramente tempestade, dificuldade, problema, mas que hoje é noite, Senhor, nós aqui podemos sair revestidos da graça de Deus e entendendo, Senhor, que muitas vezes as tempestades, ela vem para nos fortalecer a nossa fé. Que cada irmão saia daqui, Senhor, com ânimo, com coragem, com vontade e com alegria, Senhor, e com saúde de fazer a Tua obra. E nos abençoa, que essa mensagem fale a cada coração, em nome de Jesus. Digam comigo assim: amém. Podem sentar. Irmãos, nós não poderíamos deixar de falar para vocês sobre essa palavra hoje: tempestades. O que é uma tempestade? Quem é que não tem medo quando se ouve uma tempestade? O que é uma tempestade? A tempestade geralmente vem com ventos fortes, vem com nuvens escuras, vem com tremor de terra, vem com amedrontamento em que as pessoas geralmente não estão preparadas para aquele momento, e dá uma correria, um desespero. Assim também na vida do crente, há dias que vêm tempestades, há dias difíceis, há dias em que você toma conhecimento de certas coisas que você não consegue entender, nem compreender. É uma tempestade que surge e você precisa estar preparado. Mesmo você preparado, eu me recordo aqui dos discípulos. Os discípulos, eles eram homens preparados. Como? Eram pescadores. Se eles eram pescadores, certamente suportaram muita tempestade no mar. E ele estava naquele lugar, era só um lago. É um dos maiores lagos de Israel. Inclusive, eu tive a oportunidade de pegar o barco dentro desse lago. É maravilhoso, é tremendo, porque a gente faz um culto. Geralmente, os turistas que viajam para lá, nós fazemos um culto enquanto o barco anda nesse lago. Esse lago, ele fica conhecido também como o Lago de Genezaré. Ele fica entre três montanhas. E fica uma das montanhas, aquela montanha que Jesus celebrou aquele sermão da montanha.
Por isso é que, por causa da ventania dos três montes, faz às vezes surgir alguma tempestade. Mas os discípulos conheciam e tinham o costume de enfrentar tempestades no mar. Muitas vezes nós, crentes, irmão, também temos costume de enfrentar dificuldades, de enfrentar luta, de enfrentar problema. Mas tem hora que vem uma coisa mais difícil, vem uma doença. Eu estava bonzinho, sentado à beira da piscina, lendo a Bíblia. Quero dizer para os irmãos, 4 horas da tarde. Eu costumo ligar nesse horário tardinho para alguns irmãos. E eu estava sentado lendo a Bíblia, alegre, feliz, louvando ao Senhor. E de repente ligo para o pastor, até com ar de brincadeira: como é que o senhor está? O senhor está vivo? Ele me responde: pastor, eu estou indo para a UPA. Mas minha esposa, eu digo: o quê? Aquilo foi como surgisse uma tempestade para que eu pudesse aprender a enfrentar. Então, muitas vezes você, irmão, está sujeito, todos nós indistintamente. Não surgiu com os discípulos? Jesus estava com ele? Jesus estava com eles lá. Jesus estava com ele. Não estava longe, estava perto. Às vezes você surge um problema e você começa a dizer: será que Jesus não está comigo? Mas Jesus está aqui, Ele está comigo, eu tenho certeza, eu não estou no pecado. É um problema com a família, é um desemprego. Você chega no emprego e de repente, quantas pessoas agora não estavam trabalhando e de repente, olha, vai lá para o setor pessoal. Não sei se tem dinheiro para lhe pagar. É uma dificuldade, o que é que vai ser? Quero dizer para vocês que nós passamos dificuldades aqui. Como? Irmão, você quer ver uma coisa machucar muito o coração de um pastor? É quando ele olha para a igreja, que ele vê só os bancos da igreja, o vazio, e cadê os irmãos? O pastor que sente um amor pelas almas, cadê o povo vir para a igreja? Não pode mais vir ninguém para a igreja. Quantas vezes eu dobrei meu joelho aqui chorando? Nós estávamos fazendo as contas, foram 6 meses que nós não vimos alguns irmãos aqui. E era uma dificuldade, eu vinha todo dia eu vinha à igreja. Todos os dias eu estava aqui trabalhando, fazendo alguma coisa. Mas muitas vezes eu olhava e eu queria olhar e procurar os nossos pastores. E agora, será se eu vou ver como é? Existe uma coisa que muito machuca o pastor, irmão. É quando ele chega que vê a casa do Senhor vazia. Ele fica sem sentido. Ele fica orando a Deus como é que vai ser, como é que pode. De repente, aí outra coisa, é uma coisa mundialmente falando. Se fosse só em Fortaleza, se fosse só no Ceará, você até se conformava, ou então se voltava, tomava alguma atitude, como eu fazia, mas olha, está errado. Abre determinadas coisas, abre banco, abre não sei o quê, mas não abre a igreja. Para nós dar uma palavra para o povo, como é que está o irmão doente? É uma grande tempestade, irmão. Quero dizer para mim que a maior dificuldade minha não foi porque eu fui, não foi no hospital. Quero dizer que o meu maior sentimento foi quando eu chegava na igreja, que eu não sabia quando é que nós iríamos voltar. Eu sabia que Deus tem algo especial e guarda seu povo, porque Ele sempre guardou. Ele sempre guardou. A Bíblia nos mostra que no Egito houve a morte dos primogênitos, mas o espírito da morte passava no povo do Egito, mas no povo de Israel, no povo de Deus, não conseguiu atingir ninguém. Nenhum ficou enfermo. O povo de Deus saiu do Egito com ouro e prata. E nenhum foi enfermo, como diz a Bíblia lá em Êxodo 15. Em Êxodo 15 você vai encontrar que nenhum ficou enfermo. Nenhum ficou
enfermo do povo de Deus. Enquanto o anjo da morte matava todos os primogênitos, todas as pragas do Egito existiam, mas Deus guardando o seu povo. Um bom final de semana, uma boa semana, e na próxima estaremos de volta, se assim Deus o permitir. Muito obrigado. Amém.